Seja bem-vindo, você concurseiro e você concurseira. Eu sou o professor Tiago, sou especialista em matemática e raciocínio lógico para concurso. E pensando em você que está estudando para concurso da banca IBFC, eu criei uma super playlist com mais de 100 questões de raciocínio lógico e essa é a questão 27. Então vamos para a nossa resolução. Questão 27 da banca IBFC diz o seguinte: considere as afirmações sobre lógica propositiva e sua análise por meio de tabelas verdades. A Tabela verdade é o assunto queridinho da banca IBFC. Então. Você tem que aprender a construir e fazer análise. Analise as afirmativas abaixo de valores verdadeiro ou falso. Assinale a alternativa que apresenta a sequência correta de cima para baixo. Então, primeiro, o primeiro tipo de proposição que nós vamos construir é a conjunção. Vamos fazer a conjunção entre duas proposições e analisar essa informação. Então, colocamos aqui as duas proposições, P e Q. Fazemos aqui a conjunção, que é o nosso I. Colocamos todas as possibilidades de valores lógicos. Você coloca aqui todas as possibilidades e vai ter que lembrar o seguinte: qual é a linha mais importante aqui na minha conjunção? A primeira linha. Então, essa linha é a minha base para criar a minha tabela verdade. Sabendo dessa primeira linha, que ela é verdadeira e as demais são falsas, a gente já coloca aqui e vai fazer a análise. A conjunção entre duas proposições P e Q só é verdadeira se ambas forem verdadeiras. Então, a gente coloca um Vzinho aqui sabendo que a primeira é verdadeira, a gente já elimina a letra C e a letra D. Só tem agora duas alternativas, 50% de chance. Agora a gente vai fazer a proposição do tipo disjunção. Colocamos aqui a disjunção entre duas proposições e qual é a linha que é importante na disjunção? Na disjunção, a linha importante é essa última. Porque a disjunção, ela vai ser falsa quando ambas as proposições forem falsas. Então você coloca um F aqui e nos demais casos coloca verdadeiro e vai fazer análise. A disjunção entre duas proposições P e Q só é verdadeira se ambas forem verdadeiras? Não. Ela só é verdadeira, ela vai ser verdadeira, na verdade, em três situações: ambas verdadeiras ou uma das duas verdadeira. Então, você coloca aqui um F de falso, elimina a letra B e vai ser a letra A, mas a gente vai analisar também essa daqui, tá? É importante analisar todos os detalhes, fazer todas as anotações para que você entenda realmente como proceder na hora da prova. A disjunção entre a negação de duas proposições falsas é verdadeira. Então vamos pegar duas proposições falsas, vamos fazer uma disjunção entre elas e depois a gente vai fazer a negação. Então a disjunção entre duas proposições falsas vai gerar um, um valor lógico falso. É a única situação que fica falso. Então você coloca aqui um falso e agora faz a negação. A negação dessa proposição que é falsa passa a ser verdadeira. E olha só o que ele está dizendo: que a disjunção entre a negação de duas proposições falsas é verdadeira, por isso que aqui também é verdadeiro, e aí nós vamos ter aqui a letra A como a alternativa correta. Caso você queira baixar essas questões, eu vou deixar um link na descrição desse vídeo para que você consiga baixar. Se você quiser ajudar o professor de alguma forma, também vou deixar a minha chave Pix. Eu vejo você na resolução da questão 28.